Galera do Canel, aqui se fala de Santos. Eu tive a honra de encontrar aqui o seu Maurício, que é nada mais nada menos que o pai do Maicon, nosso zagueirão, e o seu Edu, que no ano passado, quantas partidas do Santos assistiu? 62 partidas do Santos ano passado, ao vivo. Eu sou prova, porque assim, postava ali o ticket do avião. Você já foi em todos os jogos do Maicon? Não, esse ano não. Ele ganhou. Os jogos que ele tentava, eu fui também. Isso aí que eu tô. E o Maicon, como é que tá? Tá confiante pra esse ano? Se Deus quiser. Ano passado todo mundo ficou, ficou outro meio parado. Agora esse ano, se Deus quiser, vamos ganhar um título, se Deus quiser. Pra me glorificar minha vida de jogo. A minha paixão pro Santos é demais. Meu filho jogando Santos, então, se eu contigo, acaba de até infartar. Seu Maurício, vai dar certo. Edu? Vamos ver o Maicon fazer um gol de cabeça. Hoje. É hoje, então. Vamos torcer pra nós aqui. Aqui se fala de Santos. Obrigado pela participação. Tchau, tchau. Tchau.